Só para a gente concluir, uma ação bacana, a gente gostaria de massificar, que a Polícia Militar do Estado da Paraíba está realizando uma ação em prol de arrecadar brinquedos, não é isso? Para doar para crianças carentes aqui no Estado da Paraíba. É isso mesmo, a Polícia Militar está com essa ação maravilhosa e a gente gostaria de fazer essa divulgação. Inclusive, a gente tem um vídeo aí que a gente vai ver agora. Operação Criança Feliz. Nós, da PPMPB, estamos arrecadando brinquedos e guloseimas para doarmos às crianças carentes da Paraíba. Nos ajude! As crianças agradecem. Eles vão se divertir. Muito bacana, né? Bacana essa campanha da polícia, né, Robson? Polícia Militar do Paraíba aí. Que as pessoas sejam solidárias nessa campanha e ajudem a sensação maravilhosa da Polícia Militar do nosso estado. Empreender é mais que investimento, é acreditar no futuro. Jean Márcio Empreendimentos. Investindo em sonhos.